Olha aí, pessoal. Se eu consigo dar um nó. Tentar pegar esse cachorrinho aqui, ó. Sem ele me morder. Oi, cara. Eu vou te pegar, meu. Isso. O que que tem aí? O que tu quer com esse sapatinho aí, cara? Vou Conseguiu? tentar amarrar Ah, aqui. isso aí é meio grosso. É a única coisa. Eu vou tentar pegar ele. Eu acho que dá pra fazer alguma coisa. Ele me mordendo ou não, vou tentar pegar ele. Ele tá tremendo todo. Vem cá, guri, vem. Vem cá. Gente, eu vou desligar aqui que eu vou tentar pegar ele. Ele tá bem no cantinho aqui das madeiras que eu vou tentar pegar ele. Aí, ó. Eu vou pegar ele. Até mais, gente.